A dica de hoje é de áudio. Como utilizar um mic de lapela corretamente? Estamos utilizando a Canon XA11 e um mic de lapela da Shure, mas a dica vale para qualquer câmera com entrada de áudio balanceada. Primeira providência, habilitar essa alça e assegurar que essa chavinha do meio aqui está em on. Sempre que utilizar um microfone de lapela sem fio, configure a entrada de áudio como line. Coloque o volume em manual e pode aumentar até o máximo. Navego para o último item deste menu e habilito o limitador. Isto é muito importante. Lembre de monitorar o áudio para ter certeza do volume. E as outras posições? Utilize mic para microfones com fio e mic mais 48, o Phantom Power, quando o microfone precisar de alimentação. O crédito dessa dica fica para o gerente da Pro Audio da Sigma, o Sr. Alexandre Medeiros. Obrigado, Alexandre!